Mais um vídeo do Parabólica, Pedro Renault aqui na área fazendo um vídeo novo aqui para vocês. Tô tentando fazer mais vídeos, vocês estão percebendo aí que tá saindo mais vídeos aí nesses últimos dias, até mesmo porque eu estou entrando em férias, já falei isso no último vídeo. Agora um vídeo mais rápido, a gente vai falar sobre a PEC 241 da Câmara dos Deputados. Agora ela sendo votada no Senado, ela se transforma em PEC 55, é isso mesmo, né? PEC 55, que vem da, assim, trazendo muitas críticas da grande parte da população contra essa medida do governo. Mas eu quero focar muito hoje numa notícia que veio através de um discurso hoje do presidente Temer. Ele criticou aí as ocupações nas escolas, né, que a gente está tendo uma grande leva de ocupações, a cada dia aumento, quando você tem a reintegração de posse de uma escola, os estudantes eles partem para outra. O negócio está muito sério no Brasil. E o presidente Temer ele acabou falando que a maior parte dos estudantes eles não sabem nem o que é uma PEC, né? Eles não sabem nem. Não sabem o que é a PEC 241 ou 55, não sabem nem o que é uma PEC, que seria a proposta de emenda constitucional ou proposta de emenda da Constituição, que seria, na verdade, só para explicar isso bem rápido para vocês, é uma proposta que está sendo votada no Congresso e assim que ela for aprovada, ela vai aderir à Constituição, ela vai modificar a Constituição. A Constituição de 1988, aí, que é a nossa atual Constituição Cidadã, ela é a maior de todas, né, da história nossa, que é a sétima Constituição que a gente tem, e é a maior de todas, e até mesmo porque ela toda hora vem entrando emenda nela. Vou dar um exemplo, a nossa emenda constitucional da reeleição, que antes não tinha reeleição no Brasil. Foi feita em 1996, dentro do governo do Fernando Henrique Cardoso. Teve falcatrua, se vocês quiserem até faço um vídeo aí falando sobre isso, que houve manipulação do telão do Senado por Antônio Carlos Magalhães, aí a pedido de Antônio Carlos Magalhães, mas isso é uma outra história. Então a PEC, ela tenta colocar uma nova lei dentro da Constituição, modificar a Constituição. Então é uma proposta, tá? Então ela não é uma lei ainda, é uma proposta de emenda constitucional. Por isso que chama PEC, tá bom? E essa PEC que está em questão, ela é muito ampla, ela é uma emenda pequena, mas ela, o entendimento dela é muito amplo, né? E ela fala da questão de estabelecer teto, né? De estabelecer um teto nos gastos públicos, né? O que que significa? Nós temos o piso, que seria o mínimo do gasto, né? O mínimo, sempre a gente chama de piso, que está lá embaixo, e o teto, que seria o máximo, né? Quando você estabelece um teto, significa que o gasto não pode ir além desse teto. E a PEC, ela justamente diz isso, principalmente no que ele diz respeito das despesas públicas, né? Que a gente vai chamar de despesas primárias. E o que são despesas primárias? São as despesas que o governo tem ano a ano e ele não pode recuar em relação a essas despesas, porque são despesas voltadas para a população, para o povo, né? Então são despesas em infraestrutura, saúde, educação, são despesas voltadas aí para os bens básicos, né? Necessários para a população. Aí a PEC, ela diz que, essa PEC atual, ela diz que nós temos então que as despesas, né, nós vamos estabelecer um teto para essas despesas primárias, que eu falei agora para vocês, um teto de acordo com as despesas do ano anterior. Então, por exemplo, se a gente teve hoje um número X de despesas nesse ano de 2016, no ano de 2017 nós não podemos gastar mais do que a gente teve em 2016, que é justamente para equilibrar a balança. Mas aonde que está o problema? O pessoal vai falar de corte de gasto, porque justamente é isso. Na questão do Brasil, você pode ter outras saídas para poder estabelecer esse teto, para poder salvar o Brasil da economia. Essa é uma questão que todo mundo sabe, que nós vivemos uma crise econômica e social há muito tempo, não é de hoje, não é um governo X que começou com essa crise, não é um governo Y, nós temos um problema de crise. É preciso ser feito alguma coisa? É. Mas qual que é o questionamento? O questionamento é que o que está sendo feito de estabelecer um teto justamente para as despesas primárias pega diretamente com a população. A população que a gente está falando não é a população que está aqui, você aí, eu, só a gente, tá? Nós fazemos parte da população, mas não é só a gente que está tendo um lar confortável, uma cama quentinha, a gente tem comida, a gente consegue acessar a internet, a gente dispõe de banda larga. A gente está falando de uma população como um todo. E essa população como... Nós fazemos parte dessa população como um todo. Só que no geral, a maior parte das pessoas no Brasil não tem esse conforto que eu e você, a gente tem aqui
para você mesmo que eu estou conversando, ou que isso aqui é um número limitado de pessoas. Você pode se considerar um privilegiado à medida que você está aí acessando a tela do seu computador. Então, significa que se a gente tiver uma crise num ano, no outro ano a gente não pode mais gastar do que a gente gastou durante esse ano. Só que para a saúde, para a educação, isso fica muito limitado, porque a gente precisa de muito mais investimento. A questão é, não necessariamente só ter um investimento, a gente também tem que discutir na qualidade desse investimento, como que nós vamos investir. De fato, a gente sabe que o Brasil tem uma arrecadação muito grande por ano, só que a distribuição de renda no Brasil é muito desigual. A distribuição de renda, de riquezas, de terras no Brasil é muito desigual. Então, o que acontece? Nós precisamos ter esse investimento, nós precisamos ter gastos primários com serviços básicos, serviços públicos básicos e necessários, mas a gente também tem que discutir a qualidade de como que é investido isso. Só que se a gente não tem nem a despesa, né? Se a gente não consegue nem conseguir ter uma despesa decente nesses setores, como que a gente vai discutir qualidade? Essa é uma questão que deve ser levada em conta, tá? Então, a PEC 241 ou PEC 55, ela é elaborada não pensando necessariamente na população brasileira como um todo. Você pode ter outras soluções, já li bastante sobre isso, vi que a gente existem outras soluções de fato assim para poder resolver a crise do Brasil, a crise econômica, que ninguém nega que existe. Mas as soluções seriam ou o aumento dos impostos, nós temos uma carga de impostos, uma carga tributária gigantesca no Brasil, aumentar isso é muito complicado, ou fazer a famosa maquininha rodar, né, fazer a gente começar a produzir mais dinheiro, só que o problema é que quando a gente produz mais dinheiro e não aumenta necessariamente a nossa arrecadação, a gente tem uma moeda extremamente desvalorizada e a gente teria uma inflação muito maior do que a gente tem hoje, porque mais moeda e menos arrecadação gera desvalorização. Nós teríamos uma outra saída também, que seriam os impostos sobre grandes fortunas, né, que seria impostos sobre quem tem declaração de bens maiores. A gente não está falando assim, tipo, eu tenho uma casa, então meu imposto tem que ser maior. A gente está falando de grandes fortunas mesmo, né? Que seriam impostos assim para quem tem impérios necessariamente no Brasil, proporções de terras gigantescas, mas que não pagam tantos impostos assim. Isso é previsto em Constituição, mas não é regulamentado. Por que será que não é regulamentado? Justamente porque eu já falei isso em outros vídeos aqui, as pessoas podem até ficar bravas comigo quando eu falo isso, mas eu tenho certeza que todo mundo sabe que no fundo é a real. Que a gente tem uma elite no Brasil, que inicialmente era uma elite agrária, hoje a gente está falando de uma elite industrial e agrária também, de empresários, que ela acaba financiando muitos políticos. A gente tem um envolvimento de muitos setores da política junto com essa elite. E se você começa a aumentar os impostos para essa elite, os políticos eles acabam perdendo o seu apoio, acabam perdendo o seu braço, né, que seria o seu braço financeiro, todo mundo sabe disso. Então é melhor que se estabeleça um teto para a população, nesses setores que a gente vai chamar de despesas primárias, que lá na frente vão atingir saúde, educação, do que ficar tentando aumentar impostos aí dos grandes, das grandes empreiteiras, dos grandes empresários brasileiros, né? Por quê? Porque existe sempre um rabo preso, ninguém na política é inocente nesse ponto, ninguém na história do Brasil é inocente a esse ponto. Sempre jogaram para as mãos calejadas dos trabalhadores. Essa é uma questão extremamente importante que a gente tem que discutir nessa relação da PEC 241/PEC 55. Um detalhe importante é que, como está causando muita discussão em relação à saúde, educação, os setores aí primários, né, os setores públicos necessários, básicos, a questão que eu falei para vocês de sempre pensar na questão do teto, estabelecer o teto de acordo com as despesas do ano anterior, para a saúde e educação não seria 2016 para 2017. Começaria a valer a partir de 2018, porque ainda tem muita discussão para ser feita. E voltando agora ao presidente Temer, né, que ele falou que as pessoas elas não sabem dialogar, elas já vão e ocupam as escolas diretamente, porque não estão sabendo dialogar sobre o assunto, não sabem nem o que é uma PEC. Está aqui uma explicação mais básica, simples, para todo mundo entender do que é uma PEC e como que ela funcionaria, o que, que seriam esses setores ou essas despesas primárias, né? Por que, que isso atingiria a saúde e a educação? Porque simplesmente nós já temos
com o investimento que você tem em saúde e educação, que é garantido por Constituição, tá? Com as despesas que nós temos que é garantidas por Constituição, a gente já tem uma saúde e educação totalmente desbalanceada. Imagina se a gente estabelece um teto. Então não é só, a nossa luta não é só de tentar segurar essa, não de estabelecer esse teto. A nossa luta também é de que haja um investimento qualitativo, não só quantitativo nos setores. Aí o Temer vai falar que as pessoas não sabem dialogar. Bom, na história do Brasil, o diálogo sempre foi fundamental para poder conseguir conquistas, a conquista do direito da participação das mulheres, o fim da escravidão, teve muito diálogo para poder discutir isso, para a gente poder chegar nessa vitória que foi o fim da escravidão, apesar de tardia, né? Acabar com a ditadura militar, que foi uma vitória de uma inicial democracia, né? Teve diálogo, mas também precisou ter luta, precisou também ter movimento. Isso faz parte da democracia. A democracia não é só pelo voto. Aí o governo, o presidente fala que a população brasileira não sabe dialogar, mas ele também não dialogou quando ele colocou lá, entalou isso aí no Congresso, a questão da PEC. Ele não dialogou com a população quando ele veio com a medida provisória, que seria aquela reforma do ensino médio aí, que a gente tá discutindo muito também. Não teve diálogo. Então como que a população não sabe dialogar e já vai ocupando? A população sabe dialogar, mas é justamente pela falta de diálogo do governo que a população, os estudantes, estão fazendo essas ocupações. Eu estive presente em uma ocupação onde existe um diálogo, existe todo um cronograma que segue dentro dessa ocupação. Existe uma mostra de filme, existem debates, palestras sobre o processo político, a conjuntura brasileira e internacional. Então acho que o presidente meio que desmereceu, foi um desrespeito à questão do pensamento crítico do povo brasileiro, foi um desrespeito aos estudantes que estão ali ocupando, é um desrespeito aos trabalhadores brasileiros. Se você concorda, coloca aí nos comentários. Se você discorda, também coloca aí nos comentários, não tem problema. Faz parte da democracia discordar dos debates, discordar dos diálogos, discordar das opiniões, mas sempre eu lembro isso com muito respeito. Ninguém está aqui para tentar ficar agredindo uns aos outros. A gente tem um debate de ideias a ser feito e é extremamente importante que a gente faça esse debate hoje. E se você gostou, curte, compartilhe, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Não deixe de me seguir nas redes sociais, está colocado aqui os links na descrição. E eu vejo vocês no próximo vídeo do Parabólico. Um grande abraço para todos e tchau!